Meu povo, olha só, as inscrições para o cargo com salários de R$ 1.200 foram prorrogadas pela Prefeitura de Paranaíba. Então, atenção, concurseiro. Alex Santos, tem os detalhes. Paranaíba prorrogou o prazo de inscrições do processo seletivo para cuidador feminino. Ao todo, foram disponibilizadas 2 vagas para o cargo para atuação no abrigo municipal Pamela Silva. As inscrições se encerram no dia 13 de setembro. E, de acordo com o edital, para concorrer às vagas, o candidato deve então possuir escolaridade em nível fundamental completo. A jornada para o cargo é de 12 horas de trabalho por 36 horas de descanso e com salário mensal no valor de R$ 1.228,95. Olha só, as inscrições elas podem ser feitas na Secretaria Municipal de Assistência Social, que fica localizada na Avenida Coronel Gustavo Rodrigues da Silva, no bairro Santo Antônio. O atendimento é das 7 da manhã às 13 horas.